Recebemos o corpo do nosso Pai, Papa, para a tua ruína. Lui, Senhor, Lui, Senhor, tua gemissa e a fé tão perto, tu imbibi lá, mudece, aleluia, tempo. Yeah.
chefe do culto, estamos aqui para apresentar os lubetes. Pedimos ao noivo que possa colocar-se de pé, por favor. Chama-se Sérgio Gomes André, natural de Zeto, província de Zai. Nacionalidade angolana. Filho de Simão André e de Alfonsina Umba. Ele é servo no meio da nossa igreja, no cargo de discípulo, onde exerce a sua função na secção Perseverança, ou a secção Molende. Pedimos à noiva que possa colocar-se de pé, por favor. Chama-se Lemiki Luzizila, natural de Damba, província de Luiz, nacionalidade angolana. Filha de Zumbu João Batista e de Diavila Madalena. No seio da igreja, ela é serva, diaconisa, na secção Perseverança ou Molende. Se estamos aqui no dia de hoje, é porque os nossos irmãos convidaram-nos para poder presenciar e testemunhar o seu relance matrimonial. Eu estou bastante alegre de ver os nossos irmãos. Vimos eles! Dizem que ver não é melhor do que receber. Pergunto à assembleia toda. Recebemos-nos! Obrigado pelo calor humano e seja bem-vindo no meio de nós. Obrigado, podemos sentar, por favor. Chegamos na terceira parte, a parte de bênção. De bênção inicial e povo de aliança. O apóstolo abençoador e o apóstolo Francisco Domingos. Yahweh te salva para
Senhor Sérgio Gomes André viu a sua esposa, a senhora Lenique Lizizila Nick. Sim, senhor. Quer que seja sua esposa no eterno Deus? Sim, senhor. Quer que a senhora Lenique Lizizila Nick seja unida assim no eterno Deus e seja consigo uma só carne? Sim, senhor. Continuará a amar a senhora Lenique Lizizila Nick, sua esposa, em todos os momentos, nas aflições e nas tribulações? Sim, senhor. Senhora Lenique Lizizila Nick, viu o seu esposo, o senhor Sérgio Gomes André? Sim, senhor. Quer que seja seu esposo no eterno Deus? Sim, senhor. Quer que o senhor Sérgio Gomes André seja unido a si no eterno Deus e seja consigo uma só carne? Sim, senhor. Continuarás a amar o senhor Sérgio Gomes André, seu esposo, em todos os momentos, nas aflições, nas tribulações? Sim, senhor. Por isso, o senhor Sérgio Gomes André e a senhora Lenique Lizizila Nick estão aqui presentes para testemunhar a sua união conjugal perante o eterno Deus e o seu povo. Aleluia! Venha o eterno Deus em teu nome santo. Senhora Lenique Lizizila Nick viu o seu esposo, o senhor Sérgio Gomes André? Sim, senhor. Quer que seja seu esposo no eterno Deus? Sim, senhor. Quer que o senhor Sérgio Gomes André seja unido assim no eterno Deus e seja consigo uma só carne? Sim, senhor. Continuará a amar o senhor Sérgio Gomes André, seu esposo, em todos os momentos, nas aflições e nas tribulações? Sim, senhor. Senhor Sérgio Gomes André viu a sua esposa, a senhora
Limik Luzizilanik. Sim, senhor. Quer que seja sua esposa no eterno Deus. Sim, senhor. Quer que a senhora Limik Luzizilanik seja unida assim no eterno Deus e seja consigo uma só carne. Sim, senhor. Continuará a amar a senhora Limik Luzizilanik, sua esposa, em todos os momentos, nas aflições e nas tribulações. Sim, senhor. Pois, desde o princípio do mundo, o eterno Deus criou o homem e a mulher. Por isso, ambos deixarão os seus pais e viverão juntos para que sejam uma só carne. Aleluia! Vem o eterno Deus em teu nome santo. Estas alianças sejam um símbolo de união para o casamento deles. Assim que assim seja em teu nome santo. Yeah.
Por isso, eterno Deus, esses que estão neste lugar santo, diante de ti e de várias testemunhas, para a sua união, a fim de que se torne uma só carne, conforme a tua palavra. Eterno Deus Criador, quero que o faça também para eles em teu nome santo. Com a tua graça, quero abençoá-los em toda a sua vida, dê-lhes um bom rendimento nos seus afazeres e queira que o fruto do seu ventre seja abençoado em teu nome, em teu nome. Queira, o Eterno, abençoar o casamento deles e protegê-lo até ao fim das suas vidas. Que assim seja em teu nome santo. Desde já não são mais dois, mas uma só carne. Que assim seja, em nome do Eterno Deus. Aleluia! Vem o Eterno Deus, em teu nome santo. Thank you.
nous avons mal limi, nous avons toujours battu pour nani. Donc comme il est le coup yabayembi, tu es barré pour 200 jours, papa. Si manabango, nas prodi mama, alliance doit être nos mama, nas prodi papa, et pour 200 jours mama, pe clair du papa a construit ça na bakora. Dès tu yabi, et pour 200 jours papa pour nakoyem. Anaba Isaieli Mungina Mungi Piti Kamuswana Afarao Weba Nasu Kila Isaiah.
Yahweh, Yahweh, Al-Eli. Na boca, na mão, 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 na
Sim.
Paróquia, vereador Lindy com a moça. É, meu nome.
cassino frio, mas vamos manifestar aquela alegria. Obrigado, vamos aproveitar o tempo. Chegamos no momento da recepção e a despedida. Em primeiro lugar, mandamos levantar a família do esposo e da esposa, para você poder ver. Estou seguindo a tua família, Mobali Pemuassi Batelema. Todos convidados, seja da parte do esposo ou da esposa, por favor, passe por bebê. Estou seguindo para inviter a Muassi Tombari Bazaliga Batelema. Todos foram convidados, Cleide Papá, Galembadores, é nosso secção, a secção em torno, dois foram da secção em torno, por favor. É, em nome do Eterno Deus, penso que nós, filhos da paróquia de Pará, vimos ali atrás, nossos irmãos estão de pé. É motivo de grande. Ale! É, eu estou bastante alegre de ver me receber, porque pediu a paróquia de palavra, os nossos irmãos. Queremos recebê-lo! Vem que eu estou dizendo na porta na Yahweh, todo mundo vai me conhecer, vai ter em mim, nem que eu venha aqui a água, agora se pediu como uma coisa, vamos lá. Na tunil de porta é para que se sinta na paróquia de palavra. Vem de quando sou bonito. Tem a minha mãe! Em nome do Senhor Deus, conforme anunciamos que chegamos no momento da recessão e despedida, chegamos quase no fim do nosso programa, do nosso culto. Em nome do Eterno Deus, conforme a vossa vinda estava na mão do Eterno Deus, desejamos também que a vossa retirada seja na mão do Eterno Deus. Aproveitamos e mandar saudações de paz nos irmãos que ficaram na casa onde que vão se encontrar. Paroquiano, falamos assim. Sim, senhor. Obrigado por me sentar. Em nome do Eterno Deus, convidamos todos os seres que vieram na outra paróquia para ser pobre bem. Basadinho sobre a última, para a paróquia do Sussu, para dali a Bapu Telema. Convidados também, todos os chefes da cidade e os seres adjuntos que estão presentes para ser pobre bem. Serviço especializado, partilha a FBNEMA, Nacional Provincial, PGM Dali, PGM Nacional Provincial, JBNEM Nacional Provincial, para ser porte bem. Pedimos também o secretário provincial, já está de pé. Diretor do gabinete da representação de Gales, que está aqui, já está de pé. Em nome do Eterno Deus, nós todos partimos da paróquia de Sapé de Palanca, estamos reparando aqui à frente a presença de nossos pais. Estou bastante alegre de ver, pelo que pergunto, nossos pais que estão aqui com as mamães. Queremos recebê-los! Que anunciamos no princípio que chegamos no mundo da despedida, conforme a vossa vinda estava na mão do Eterno Deus, desejamos também o vosso regresso, seja na mão do Eterno Deus. Aproveitamos e mandar a saudação de paz dos nossos irmãos, onde que vamos encontrar, onde que amanhã vamos rezar. Para o que os paroquianos, falamos aqui! Obrigado por sentar-se. O pregador do dia, por favor. O pregador do dia, o Paloma Negra,
Agradecemos bastante ao Eterno Deus pela presença, sobretudo a rica mensagem que acabamos de ouvir na boca do Senhor do Eterno. Que o Eterno Deus aumenta muito, porque na próxima oportunidade continua a acrescentar o povo de Yahweh. Para que a palavra seja, obrigado pela presença. Na história de Angola, a primeira vez, reparava isso que vamos, nós estamos reparando aqui à frente.
E também a todos nós que viemos aqui agradecer, louvar, santificar, glorificar o Eterno nosso Deus, sendo testemunhas deste matrimônio que acaba de se realizar. Que o Eterno seja conosco, que o Eterno conceda a cada um de nós aquilo que estamos todos almejando.
Bom regresso a todos. Oremos. Em teu nome santo, eterno, nosso Criador, estamos a render-te graças por ter nos concedido esta tarde, estando aqui diante de ti, na realização do enlace matrimonial. Eterno Deus, tu és o nosso Deus, tudo o que acaba de se realizar é uma graça para nós. Por isso, entregamos à nova casa o nosso seio, para que o Eterno seja Deus para eles, seja mesmo aquele que vai conduzi-los, para que permaneçam e permaneçam. Eterno, estamos aqui, do princípio pedimos a tua presença e deixa que o Eterno termine conosco. A cada um de nós, Eterno, derrama a tua bênção perenal e vá com cada um de nós. Assim pedimos em teu nome santo. Aleluia. Vem, Eterno Deus, em teu nome santo. Em nome do Eterno Deus, paz. Obrigado. No pensiero y no nada motivo yo le daré a mí. Yeah.
Yeah.
Valeu, que vem.